Salve, salve família, mano, tudo certo? No vídeo de hoje aí, mano, vai ser um pouquinho mais longo, tá ligado? Como vocês vão ver a seguir, porque é os stories do MC Menor MR, tá ligado? Respondendo os fãs. Então já vou deixar aí a seguir, tá ligado? Os stories do MC Menor MR pra vocês verem. Você nem me chama? Era um dos meus sonhos. Era não, é até hoje, como dançar, cantar e atuar. Também falar inglês, falar outras línguas seria muito importante. Dançar eu quero muito. Alô, identidade, Júlio Pai. É reunião? Bom dia, família Leite? Fecha, abre frente. Fecha, abre atrás. Que droga, mano. Ô! Vai pra onde, Tuta? Calma aí, João. Calma aí. Cê é louco, mas nem me dá uma carona, cuzão. Ai, caralho. Cê é louco. Olha a nave do parceiro, cuzão. Tá, pô, a favela venceu aqui, ó. Entra aqui, ó. É difícil se despedir, mas vou fazer o que se quer ir. Não começa, eu não quero discutir. Vai seguir em frente, seja feliz, mas não esqueça quem estava ali primeiro. Obrigado por nem... Artista tá difícil de lidar. Mas é nóis, paizão. Quando quiser falar comigo, dá um liga lá, mano. Porque, mano, é muita mensagem, velho. Eita pá! Tatuagem, o Alternática. Se tiver 20 aí, 30 que seja, que for fazer junto comigo, eu faço amanhã. Queria, meu, mas eu não sei dançar. Tem que chegar lá e representar nas dancinhas, mas eu não sei dançar. Aí eu vou chegar e vou passar vergonha no TikTok. Aí pronto. Sim, estou. Não. Tamo junto, obrigado aí pelo carinho. Deus abençoe, eu te trombar, pode custar que é a mesma fita. Quem conhece, tá ligado? E, pô, vou trazer uma roca pra você, vou erguer do seu lado e vamos pro combate, filho, valendo outra. Valendo da roca. Vem, vou te mandar um pedaço lá. Eu tomei a vacina, família, pra quem não sabe aí, sou da área da saúde. Bolsonaro, filha da puta. Você não trazer a vacina pra nós, viadão do caralho. Tá duro? Vou fazer um vale pra você comprar essa vacina do cara aí. Isso é uma comédia. Relaxa. A próxima facilita. Isso, vamos lá. Então família, se você gostou do vídeo de hoje, tá ligado? Desses stories aí do Menor MR, mano, não se esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo, tá ligado? E também de seguir nossa página, tá ligado? Vai estar aparecendo aí na tela pra vocês. Fiquem com Deus, falou!